Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, eu estou trazendo a nova addon de Naruto Revolution versão 1.5 pra vocês. Com sistema de chakra, vários modos, mantas de biju, Rinnegan, Byakugan e muito mais pra você. Tudo pixelizado, tudo incrível e muito leve pra você estar jogando. Peço apoio de vocês para deixar aquele likezão aí, se inscrever no canal. Se você não for inscrito, compartilhar o vídeo com todo mundo. Então bora pra addon, bora nessa galera, vamos nessa! Então galera, primeiro eu vou começar com a Kunai. Um troca, não sei, o jutsu de substituição, que eu viro um tronco, você some, ó, substituição. Ah, os sistemas de menu de você escolher um dos elementos, eu vou escolher fogo, aí você vai ganhar um materaço. Na verdade, jutsu de fogo, isso aqui era pra ser o sistema de, pra você conseguir o menu, mas tá. Nem tudo tá 100% nada, mas realmente a addon tá bem bonita mesmo, tá muito bem feita. Vou mostrar pra vocês os modos aqui da addon. Tem bastante coisa diferente pra você utilizar aqui e tal. Vou ver se tem traje. Roupas, eu acho que roupas não tem. Arma só vai ter algum bai aqui pra você utilizar, caso você queira. Aqui, ó, algum baizinho e tal, mas é caso você queira também. Tá. Temos aqui, vamos começar. Ó, tem roupa aqui, ó. Tem traje da Akatsuki. Trajezinho muito bonito. Bem simples, mas muito bonito também. Temos aqui o traje da Akatsuki branco. Muito lindo. Eu gostei. O traje ficou bem feito mesmo. Aí vamos ter aqui as bandanas de Konoha aqui pra você usar, ó, tem a da Aldeia da Folha, vai ter aqui, ó, da Aldeia da Névoa, da Aldeia do Som, da Aldeia da Pedra, e o básico aqui, galera. Agora vou mostrar pra vocês alguns dos modos que temos aqui, tem bastante modo até, pra você utilizar e tal. Ó, tem aqui, primeiro, o Byakugan, os olhos realmente estão muito bonitos, gostei bastante do design dos olhos, estão incríveis mesmo, bem feitos. Aí temos aqui o Byakugan dourado e não pega, tem que colocar por cima. Triste, triste, triste. Byakugan dourado também muito bonito, a qualidade bem feita também. Aí temos também aqui o Byakugan selado, esse daqui é o Byakugan selado, olha isso. Tá tudo em HDzinho, muito bonito mesmo. Muito bem feito. Aí tem esse daqui que é o modo Senin das lesmas, da Sakura. Tem aqui a areia de Gaara quadrada, eu achei legal o quadrado. Eu gostei, galera, porque é estilo Minecraft mesmo, quadrado, ficou bem legal mesmo. Temos aqui o jutsu de reencarnação. Muito legal também tem. Tem aqui o Jogan, muito bonito o Jogan. Aí temos aqui também o olho da Matatabi, ou não, da Isobu. E o modo, não, o olho desse cara aqui, galera, eu não sei o nome dele. O cara que é imortal lá. Muito top mesmo, muito top. Aí você vai ganhar quatro totem aqui, ó. Tem aqui, ó, o jutsu de areia. E você ganha junto com o poder do Gaara, galera. Você libera esse poder junto com o do Gaara aqui e tal. Agora eu vou mostrar pra vocês os outros modos. A addon tá bem legal, realmente. Bem bonita e bem top pra você estar jogando com coisas novas que só tem nessa addon. Temos aqui evoluções do Karma aqui pra você também utilizar. E a Tsurigan. Temos aqui alguns Mangekyou Sharingan. Ó, tem aqui o Karma level 1. Muito bonito mesmo. Muito bem feita a qualidade. Karma level 2. É verdade, eu tenho que equipar por cima. Level 2 aqui, bem legal, pouca diferença do 1 e do 2. Level 1 acabou aqui e level 2 acabou aqui e tal. Bem legal mesmo, galera, os karmatão. Aí tem aqui o Getsurigan level 1. E também temos aqui o Getsurigan level 2, galera. Aí vai ter o Mangekyou do Itachi. Aí você vai ganhar aqui a substituição, o Amaterasu. Aqui você ganha o. É, Amaterasu. E o Genjutsu aqui, ó. Você vai ganhar o Genjutsu aqui. Aí vai acabar com o inimigo que estiver perto, galera. Muito legal mesmo. Realmente tá muito top esse sisteminha dela. Gostei bastante. Vai ter o Killmonger aqui, do Kakashi barra Obito. E vocês vão ganhar o Kamui. Você vai basicamente pro Kamui, galera. Basicamente é isso. Mas realmente muito top. Aí vamos aqui ter o Mangekyou do Madara. Aqui, ó. Aí você vai ganhar. Vamos sair do Kamui. Vocês vão ganhar o Amaterasu. Não, você vai ganhar esse daqui, que eu acho que é. Amaterasu. Meteoro, na verdade, o ataque de meteoro aqui, ó. Olha isso, galera, muito top. Você tem que. Olha isso, muito top. Imagina você tá jogando contra alguém, você joga isso aqui em cima dele. Nossa, muito top. E o cara não vai esperar, muito legal. Mesmo gostei disso aqui. Aí também você vai ganhar algum buy pra você também utilizar aqui, caso você tenha interesse, galera. Gostei bastante, sim. Realmente é uma addon bem feita, muito legal e muito bonita mesmo. Gostei bastante dessa addon. Aí temos aqui o Mangekyou por último. O do Sasuke vai ter também. O do Sasuke aqui. Muito bonito também. Aí vamos ter aqui os Mangekyou do Sasuke. Aí vai ter aqui o modo Senin. Aqui. Manto da Kurama.
formas aqui da Konami. Ó, vamos ter aqui primeiro o MK1, lindo demais. Gostei, ficou incrível esse MK. Olha o design dele, galera. Muito bem feito, ficou bonito demais. Esse MK1 ou MK2? É, o modo da Kurama. Temos aqui esse modo aqui, que é o marionete. Gostei também, ficou bem bonita a modelagem. Ficou incrível da marionete. Só a cabeça ficou meio quadrada, mas realmente ficou muito bem feito. Temos aqui o manto forma 1 da Kurama. Aí tem aqui a forma 2. Temos também aqui a forma 3. A forma 4. E já vai ficar essa Kurama aqui. Forma 5, que é o Baryon. Na verdade, né? A forma 5 é o Baryon da Kurama. Muito legal. Gostei, até ficou bem diferenciado e tal, mas ficou bem legalzinho. E temos também aqui o olho da Kurama. Bem legal, galera. Tem vários modos diferentes da Kurama. E pra quem é fã da Kurama, como eu, vai amar essa arma com isso. Temos aqui os 8 portões pra você utilizar. Não vou mostrar todos, mas são bem esse estilo aqui. Que é tipo um manto que você utiliza aqui. Bem legal. Esse é o primeiro. Tem do primeiro ao sexto é tudo verde. Aí o sétimo é azul. E o oitavo é vermelho, galera. Muito legal mesmo. Muito bonito também. E o legal é que você pode equipar mais de um modo junto. Tipo, ah, tô com 8 portões aqui. Tô com o Rinnegan aqui. Tá, dá pra você fazer essas junção de modos aí. Isso é legal dessa addon. Tá, temos também aqui os Rinnegans e a evolução dos Rinnegans aqui e tal. Vou mostrar tudo pra vocês. Ó, tem primeiro o Rinnegan. Aí você ganha o de atrair. Se eu não me engano, ganha também o de repelir. É o repelir também aqui, ó. Atrair. E aí o outro, deixa eu ver se o outro é... É, não sei qual que é qual, tá. Atrair e repelir. Mas os olhos estão bem bonitos também. Aí vai ter o Rinnegan azul, aí você não ganha nenhum poder, muito legal. Rinnegan dourado, esse virou esse Otsutsuki, muito lindo, gostei. Design diferente desse Otsutsuki, gostei bastante, ficou bem diferenciado. E temos aqui o Rinnegan Supremo do Kakashi. Na verdade, o Rinnegan e o Mangekyou. Não é daquele lado do Itachi, esse do Kakashi. Tem o do Madara. Tem o do Sasuke. Aí temos aqui o Rinnegan vermelho. Temos também aqui o Rinne Sharingan. Aí aqui, agora eu vou tentar esse jutsu aqui. Ó, mandei tudo pro alto os inimigos, galera. Muito forte, sério. O Rinnegan é muito forte pra você utilizar contra os seus inimigos. Nossa, é muito roubado esse Rinnegan aí, não guerra. O pessoal nem utiliza bem o Rinnegan, galera. Não guerra. Tá, vou pegar aqui e mostrar os outros modos pra vocês. Tem bastante coisa ainda. Ó, temos aqui o manto de biju. Na verdade, o selo da biju. Bem legal, bem simples também. Aí tem aqui o modo selinho das cobras. Muito top mesmo. Ficou bem feito, o modo selinho dos sapos do Naruto. Bem legal, esse ali é também o trajezinho do Naruto aqui. Esse daqui eu acho que só é o traje. Beleza, tem aqui o Sharingan de 1 Tomoe, Sharingan de 2 Tomoe, Sharingan de 3 Tomoe. Aí temos também esse modo de suco aqui, muito lindo também. Bem feito aqui, bem legal mesmo. Aí vamos para os últimos modos, que são Susanoo. Susanoo, todos os Susanoo terão sua primeira e segunda forma aqui. Também temos o Tenshinhan. Tem aqui, ó, o Susanoo do Itachi, forma 1. Aí tem também aqui a forma 2, que é uma parte mais esquelética, bem mais básica. Aí tem do Kakashi, forma 1. E do Madara, forma 1. E do Sasuke aqui também, o forma 1. Que é bem parecido, é modelagem. Aí tem forma 2 do Kakashi. Forma 2 do Madara. E forma 3 do, forma 2 do Sasuke aqui. Temos também aqui o Tenshinhan, que eu acho que deve ser o modo Tenshinhan. Bem legal, modelagemzinho simples, mas bem bonita e tal. Bem legal, gostei bastante da addon, uma addon tá bem legal, bem bonita e bem feita aqui a qualidade dela e tal. Tendo seus jutsus, seus modos únicos que você só vai encontrar nessa addon aqui. Eu espero que tenham gostado do vídeo, galera. Vou mostrar um pouco dos mobs aqui que temos aqui, tem bastante até mob aqui. Vou mostrar pra vocês, eu vou tentar resumir os mobs aqui, ó. Ó, tem bastante mob aqui, ó. Tem aqui não, errado. Ó, Zetsu, é... Orochimaru, coitadinho do Orochimaru, Tsunade... Uchiha, Jiraiya, Tronco, outro, Pain, tem vários personagens aqui, só eu acho que só não tem o sistema de missão, que ia ficar interessante nessa addon, sistema de missão. Mas realmente o resto tem tudo aqui pra você jogar, se divertir bastante, galera, com essa addon muito incrível aqui, ó. Você vai encontrar outros mobs aqui e tal. Não tem Narutinho aqui, o Madara... Outro aqui, o Gaara e tal. E muito mais coisa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se não for inscrito, compartilhar o vídeo com todo mundo. Agora eu vou ensinar vocês a como tá baixando, instalando passo a passo essa incrível addon aqui de Naruto. Então bora pro vídeo, bora nessa. Então galera, primeiro vocês vão clicar aí na descrição do vídeo, que vai redirecionar você a um link ou um canal do criador. Aí se for o canal do criador, você já clica lá na descrição dele, que vai ter o link encurtado. É pra vocês passarem esse encurtador, é bem simples, rápido e fácil, tá? Não adianta ficar no meu aqui.
Vão vir aqui, vai clicar nesse quadradinho azul aqui, clique aqui. É bem simples, galera, não tem nenhuma dificuldade. Vai ter que esperar os 10 segundinhos aqui e tal. Vamos esperar aqui os 10 segundos, já tá quase acabando. E... dá dois cliques, galera. Se entrar em qualquer página, você já fecha. Tem que, ó, tem que carregar essa página. Pronto, e foi direto no Medifire. Agora é só clicar no quadradão azul aqui. Então, galera, agora eu vou ensinar vocês a como tá instalando aqui, como tá movendo pra dentro do Minecraft a sua addon. Primeiro, vocês têm que ter um aplicativo de pasta. Eu uso esse X-Filler Exposer. Vai estar na descrição do vídeo, o segundo ou terceiro link na descrição, caso você quiser usar ele, mas você também pode usar qualquer outro, em RAR, entre outros aplicativos. Vai clicar nele, move pro lado, ó, puxa pro lado, vai em Downloads e pronto. Aí sua addon vai estar assim, ó, meio cinza com um ponto de interrogação. Vai falar, ah, teve algum problema? Não, tá certinho. A única coisa que você tem que fazer é clicar em cima dela uma ou duas vezes. Automaticamente ela vai entrar no seu Minecraft. Só isso que ela vai fazer e vai instalar sozinho. Aí os outros passos eu vou mostrar dentro do Minecraft. Se for dois links, se for um R e um B, aí você tem que clicar em uma, sai do Minecraft. Clica em uma, espera dois minutinhos, sai do Minecraft. Clica na outra, mesma coisa. Aí depois você faz esse passo. Agora eu vou ensinar vocês como que se faz dentro do Minecraft. Eu não vou... Então, pessoal, após vocês entrarem no seu Minecraft aqui, vocês vão clicar em jogar, criar novo mundo, criar novo mundo de novo. E vocês vão entrar nessa aba. E aí, como ativo addon? Primeiro vocês vão aqui em pacote de texturas, aqui ó, onde eu tô com o mouse. Vai aqui, vai selecionar addon. Ah, beleza, é essa. Ok, clica, confere se tá ativo. Ativo, os que estão ativos são esses. Ativado. Vai descer aqui embaixo. Mesma coisa, vai selecionar addon com o mesmo nome, tá? Ativar, se aparecer isso daqui, você coloca continua. E vê se tá ativada, tá ativado, beleza. Após isso, vocês vão aqui em jogo. Vão descer até aparecer isso daqui, experimentos. Todas as versões depois da 1.16 ou 1.15 aparece isso. Então, dependendo da versão que você esteja, está muito antiga e realmente não vai pegar addon. Mas tem que ser as versões mais atuais. Aí às vezes vai ter 5, 6, 7, 8 disso daqui e tal. Dependendo da versão que você tem, você coloca, clica aqui, ativa. Tem muita gente que fala, ah, não precisa ativar todos. Eu recomendo ativar todos, não importa qual addon você esteja instalando. Porque aí não vai dar nenhum problema de faltar alguma textura, algum, sei lá, algum roupa, traje, arma e tal. Vai estar tudo ativado. Não vai dar não dá problema se você ativar todos, tá, galera? Não tem problema nenhum você ativar todos. Eu sempre ativo todos, então eu recomendo. Ative todos os experimentos aqui. Todos os experimentos, tá? Ok, recomendo. Isso é para qualquer addon de Minecraft que você baixar, não importa qual estilo, ou para quem seja addon de bioma, ou de armas, ou de roupas e tal, não importa qual addon seja, você tem que fazer essa mesma coisa. Aí vocês escolhem aqui se quer o modo criativo, o modo sobrevivência, e pronto, joga. E coloca aqui em criar, jogar, se divertir à vontade. Então, basicamente, galera, esse é o vídeo. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Sigam passo a passo. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. E uma outra coisa, reveja o vídeo caso você tiver também alguma dúvida. Mas se não der certo, deixe aí nos comentários que eu vou estar ajudando vocês. Falou, galera, e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like para ajudar no canal. Se inscrever no canal. Se não for inscrito, compartilha o vídeo com todo mundo. Falou e até a próxima.